à Polónia. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Secretário de Estado, assim não dá para debater. Porque o Sr. Secretário de Estado vem aqui e diz assim: bem, a informação que eu tenho das instituições de ensino superior é que o número de abandono não está a aumentar. Mas eu sei que este número não corresponde à realidade. Não dizendo que está a aumentar. Sabe é que aqueles dados que lhes foram enviados, pelas instituições, não correspondem, podem não corresponder de facto à realidade do abandono. Ou seja, aquilo que o Sr. Secretário de Estado vem dizer é que não tem dados sobre o abandono dos estudantes do ensino superior. Portanto, o Sr. Secretário de Estado vem desarmado de informação para um debate que sabia que ia acontecer e, portanto, que teria necessariamente que ser preparado para nos dar a informação devida. E, fundamentalmente, conhecer a situação é ou não é uma obrigação do Ministério da Educação, mesmo sem debate, vamos fingir que o debate não estava a acontecer. É fundamental que o Ministério da Educação atente naquela que é a realidade daquele que está sob a sua tutela. O Ministério da Educação tem a obrigação de procurar os dados reais da realidade. Como o Sr. Secretário de Estado vem dizer, que o atraso na resposta das bolsas não é da responsabilidade do Ministério da Educação, chuta para os serviços sociais. Oh, assim não dá, Sr. Secretário de Estado. Mandar a bola para o lado é o mais fácil, mas não é aquilo que responde às necessidades. É claro que o Ministério da Educação tem responsabilidade de conhecimento, tem responsabilidade de perceber porque é que as coisas acontecem e tem responsabilidade de encontrar soluções e ajudar a encontrar soluções para que as coisas aconteçam de forma correta e, fundamentalmente, que não aconteçam de forma a prejudicar sobremaneira os estudantes que estão com amplas dificuldades económicas e que, a largos meses do início do ano letivo, não tinham sequer ainda uma resposta sobre se teriam ou não acesso à bolsa e, portanto, se poderiam ou não prosseguir os seus estudos e concluir esse ano letivo. Senhor Secretário de Estado, da minha geração e de pessoas até mais novas do que eu, há muita gente a dizer, e com a perfeita consciência, sabendo que se fosse hoje, estivessem na atual geração de hoje de ensino superior, não teriam condições para prosseguir os seus estudos. Porquê? Porque é perfeitamente visível que as condições hoje para estudar são muitíssimo mais difíceis do que há uns anos atrás. Ou seja, as condições pioraram. Os cidadãos portugueses, os jovens portugueses, perderam direitos de acesso, de frequência e de sucesso no ensino superior. E agora dirá o Sr. Secretário de Estado, são eles que perdem? Não, é o país que perde, Sr. Secretário de Estado. E é sobre isso que nós também devemos falar. É que o futuro do país não pode esperar. O futuro do país não pode fazer agora um intervalo e dizer assim, olha, vamos lá aguardar até que nos esqueça fazer com que passe a crise, porque os senhores não estão a fazer nada para que de facto passe a crise. Não, não pode. Os jovens de hoje têm direito de acesso, frequência e sucesso no ensino superior e o país só terá a ganhar com essa qualificação. Portanto, Sr. Secretário de Estado, ponham-se a conhecer e ponham-se a mexer. Muito obrigada.